Olá pessoal, vou fazer agora uma breve explanação do uso do módulo PWM do Space Test para teste de corpo de borboleta. Eu tenho aqui em minhas mãos um corpo de borboleta e só para esclarecimento, normalmente o corpo de borboleta, além da pinagem da trilha da resistência, tem dois terminais mais grossos que é da alimentação do motor interno que faz o movimento da borboleta, tá ok? Então aqui nós temos dois pinos, no caso desse corpo aqui, um em cada canto, e é onde você vai fazer a conexão dos fios que já está ligado aqui no outro corpo aqui para você ter um entendimento bacana de como é que você vai usar o módulo PWM, tá certo? Então aqui no caso aqui eu já deixei o módulo PWM conectado na bateria, peguei uma das saídas do módulo PWM, já conectei no corpo de borboleta e vamos colocar ele para funcionar. Então vamos lá, você pega o milissegundo, o MS, coloca no máximo, onde está marcado outros, atuador e outros, né? E da RPM. Vamos ligar o multímetro. Então vamos lá, já deixei inclusive o multímetro conectado numa das outras saídas do módulo PWM para a gente acompanhar o funcionamento do corpo junto com a tensão de uso, tá ok? Funcionamento, vamos lá. Como você pode ver, o módulo PWM, ele limita a tensão, está com 2 volts, 2,5 volts de funcionamento. Então o módulo PWM, ele limita a tensão e a amperagem de funcionamento. Se o motor, no caso aqui desse corpo de borboleta, tivesse com algum problema mecânico interno, ele não funcionaria. Porque com 2 volts apenas, só se o motor está livre é que ele consegue abrir e fechar a borboleta, tá certo? Então em segundos você consegue testar o corpo de borboleta sem precisar desmontar ele do lugar. Você tira o conector, coloca os fios do aparelho e vê se a borboleta está abrindo e fechando. Inclusive você vem aqui e volta a falar aqui, ó, dá milissegundo no máximo, RPM. Tá? Perfeito? Agora, veja, note que a borboleta está trabalhando, tá certo? Está trabalhando direitinho. Você diminui a rotação, ela diminui o pulso normal, não enrosca, está perfeita. E eu quero mostrar também uma outra coisa que o módulo PWM pode te ajudar. Então no caso aqui, se porventura você conectar qualquer peça elétrica, que estiver em curto eventualmente, olha só. O power fica aceso, o pulso fica piscando, só que o LED de curto-circuito apaga, significando que a peça que você está testando está com problema interno, está em curto-circuito. Então não tem mais conserto, não tem mais o que fazer. Tem que ser substituída, tá certo? E note também que os fusíveis do aparelho não queimaram, tá certo? Esses dois fusíveis que estão na alimentação do módulo PWM só vão abrir se você porventura deixar encostar qualquer uma das saídas no chassi ou negativo bateria ou positivo bateria. Tá certo? Algum positivo do carro. É a única possibilidade que você vai ter de queimar um dos dois fusíveis ou os dois fusíveis do aparelho. Caso contrário, o circuito do módulo PWM, ele tem um circuito de proteção interno contra curto-circuito. Tanto é que desarma a saída e não queima o fusível, tá certo? Vamos lá, vou tirar o curto-circuito que eu fiz propositalmente. Tá funcionando, tá certo? Então, a tensão de trabalho aí, ó. Vou diminuir aí, ó. 4 volts só no corpo, funciona normal, da RPM. Trabalhando, está com 1,5 volts e funciona. Então se o motor tiver algum problema, volta a falar, ele nem funciona com 1,5 volts, tá certo? Olha, muito obrigado por ter assistido aí, não esquece do meu joinha.